Eu uso aplicativos durante o dia inteiro e vejo muita gente também usando vários aplicativos. Mas existem alguns aplicativos que até cumprem o que prometem e são bem populares, mas eu acho muito brega. Primeiro eu quero definir o que eu acho brega. Brega são aqueles aplicativos que eu acho feio e até são meio complexos na interface, sabe? É difícil você achar o que você quer fazer. Ou são aqueles aplicativos que tem muito mais coisa do que a gente precisa. Tem 1 milhão de funcionalidades que a gente não usa, a gente usa só uma. Ou são aqueles aplicativos que não resolvem exatamente o que eles prometem e acabam criando outros pequenos problemas para você. E por último, o que eu acho mais importante são aqueles aplicativos que eles são populares porque são populares. Porque tem muita gente usando, ou porque fulaninho diz para você usar, e aí você acaba usando para fazer o que fulaninho fazia, e vira um ciclo vicioso gigante de um monte de gente usando aplicativos bregas. Eu separei alguns aplicativos, então vamos lá. Nossa, eu tenho até medo de falar essas coisas. As pessoas realmente usam essas coisas. O primeiro que eu separei, eu acho que a maioria vai concordar comigo, mas tem muita gente usando aí, é o OLX. Basicamente, ele é um aplicativo de anúncios. Ou você é a pessoa que está anunciando coisas que você quer vender, ou você é a pessoa que está lá para comprar coisas que os outros querem vender. A ideia é bem legal, mas eles executaram de uma maneira peculiar. Como as informações desses anúncios são preenchidas pelos usuários, tem muito anúncio com erro de português, tem muito anúncio escrito coisas erradas, tem muita foto ruim, e o OLX mesmo instrui muito pouco como você criar esses anúncios bons, entendeu? Então qualquer um vai lá, escreve qualquer coisa, põe qualquer foto e já tá anunciado. Não existe um filtro para dizer o que é bom, o que é ruim. Outra coisa que para mim é muito importante é: existe muita coisa com ar de ilegal, sabe? Muita coisa boa com preço muito baixo. Por exemplo, eu já vi anúncios de bicicleta, que são bicicletas que custam em média 10, 12 mil reais, lá anunciado por 2 mil reais. Você desconfia um pouco do que realmente está acontecendo ali, né? Outra coisa que para mim é muito importante também é a segurança dos seus dados. Alguns dos seus dados estão expostos lá para qualquer um ver, como o seu nome, seu CEP e o seu celular. São três dados muito importantes que você consegue hackear alguém com esses dados aí, ou se passar por alguém em algum atendimento telefônico, coisa assim. E todos esses seus dados estão lá abertos, públicos, para quem quiser ver. Mas aí você vai falar: ah, mas Germano, você só tá detonando as coisas aí, então o que que você usa? Então, vou te falar agora alguns desses aplicativos que eu uso que vão substituir o uso do OLX. O primeiro é o Mercado Livre. Já faz muito tempo que o Mercado Livre existe, até mesmo antes de existir o OLX, já existia Mercado Livre. E é uma comunidade muito boa, tem coisas muito interessantes, tem vendedores realmente sérios lá. Outro que a minha esposa usa muito é o Enjoei. Também é a mesma coisa sobre vender coisas e comprar coisas, só que ele é focado num nicho de roupas, sapatos, vestuários, acessórios e coisa assim. Até tem outras coisas lá, mas ele é bem focado nesse nicho. E a plataforma é bem segura também. Vamos para o próximo aplicativo que eu escolhi, que é o Waze. Eu acho o Waze péssimo em todos os aspectos. Não em todos, mas muitos aspectos. Eu acho ele péssimo. E eu sei que tem muita gente que gosta dele, mas eu acho que todas as pessoas que gostam dele não entendem exatamente como ele funciona. A direção de arte dele eu acho muito infantil, parece um joguinho, é muito desenhinho, muito. Ela é cheia de ruído e interferências de coisas que você não precisa na hora que você está dirigindo. Tem muita informação na tela e você acaba olhando só pro ponto do mapa ali que tá te dizendo o trajeto. Ou às vezes nem olha. Você só escuta. Então, pra que ter tanta coisa na tela se ninguém usa? Outra coisa que para mim também é excesso, existe uma parte social gamificada ali dentro. Poucas pessoas realmente usam ou se importam com aquilo, entendeu? Eu acho que tem gente que nem sabe que existe um joguinho dentro do Waze. Outra coisa que eu acho meio sensível, mas não é realmente um problema, mas é ruim. Todas as informações que existem lá no Waze são feitas pelos usuários do Waze. Às vezes, aquelas informações estão desatualizadas.
sinalizadas ou às vezes nem são reais mesmo. Então o Waze vai lá, você tá dirigindo, ele fala, tem polícia ali na frente. Aí você passa e não tem mais polícia. É sempre meio duvidosa aquela informação. Outra coisa são as propagandas, né? Meu Deus, como tem propaganda aquele aplicativo. É só você desacelerar um pouquinho o carro, pô, já aparece uma propaganda falando, olha, tem um McDonald's ali, olha, tem um lançamento de apartamento ali. Como eles fazem propaganda naquele aplicativo. Outra coisa são as vozezinhas. Meu Deus, como tem voz chata naquele aplicativo. E as pessoas acham super divertidos. Eu me incomodo muito, eu acho super irritante. O aplicativo que eu uso, às vezes eu deixo a voz bem baixinho pra eu nem escutar direito. A voz do Gru. E pra mim, um dos maiores problemas dele é que ele foi feito e planejado só pra carro. Pra outras pessoas que usam outros meios de transporte, como ônibus, como metrô, como a pé, como bicicleta, ele não funciona. Como eu ando a pé, como eu ando de bicicleta, eu vou precisar ter um outro aplicativo pra fazer minha rota de bicicleta. Então, é melhor nem ter, né? Ah, mas ele tem informação do trânsito e tudo mais. Tudo bem. Os outros aplicativos que eu vou falar aqui também têm informações do trânsito. E usam informações do Waze, que você não precisa usar aquele aplicativo péssimo, brega. Você pode usar, por exemplo, o aplicativo que eu mais uso é o Google Maps. O Google Maps usa informações do Google Maps e informações do Waze, informações do Detran, da CET, da SP Trans. Ele usa informações de todos esses órgãos verdadeiros, vamos dizer. Todas as informações reais para traçar o melhor trajeto para você. Não é que nem o Waze, que só usa informações de usuários que falaram que ali tá trânsito ou não, entendeu? Outro que não funciona muito bem aqui no Brasil, mas fora do Brasil você vai ter uma experiência bem legal, é o Apple Maps. Eu já usei ele nos Estados Unidos e ele funciona muito bem. As rotas são muito boas, ele é muito rápido, dá pra você usar com a Siri, então você só fala com o celular pra traçar a rota e ele já tá traçando a rota, é bem legal. Agora vamos para o último aplicativo e nesse eu comprei uma briga muito grande. Esse último aplicativo que eu escolhi é o WhatsApp. É, o WhatsApp que você usa aí todo dia. Eu também uso, mas... Esse pra mim é o campeão dos aplicativos brega e ao mesmo tempo é o mais popular. Ele até parece que funciona bem, mas o uso dele tá sempre preso ao celular. Mesmo quando você quer usar no computador, você precisa deixar seu celular ligado, carregado, conectado à internet pra você poder usar no seu computador. Não parece muito bem arquitetado, né? A segurança dele é falaciosa. Apesar de ele ter alguns aspectos que pra mim são importantes na segurança, outros ele diz uma coisa que não é tão assim seguro. Por exemplo, uma das coisas que eu acho muito importante é não existe um servidor na comunicação entre eles. Toda mensagem que você manda de um celular vai diretamente para outro celular. O WhatsApp não guarda nenhum registro dessa mensagem. Ok. E aí ele fala que toda mensagem é encriptada de ponto a ponto. Todos os aplicativos modernos hoje são encriptados. Existe uma tecnologia que chama SSL, ou HTTPS, que ele encripta toda a informação trafegando na rede, sai de um lugar e vai para o outro. Por exemplo, quando você acessa o Facebook, todas as informações que você sai do seu computador e vai até o servidor do Facebook são encriptadas via HTTPS. Então é encriptada ponto a ponto, entendeu? É uma prática comum do mercado. Outro problema que surge aí é a falta de autenticação dele. Ele não tem uma senha forte ou algum meio de você se autenticar seguro. Você simplesmente coloca seu número, eles te mandam um código e você coloca esse código lá, entendeu? Isso é uma maneira razoavelmente simples de se autenticar e no ponto de vista de segurança digital é bem inseguro, porque você pode mudar de telefone e esse telefone para de ser a chave do seu usuário. Então você pode ter mais de um ou dois ou três usuários lá, sendo que você é o mesmo usuário, entendeu? Outro problema que é, se a autenticação é eles enviarem um código via SMS pro seu celular, qualquer pessoa que tenha acesso ao seu celular pode autenticar você em qualquer outro celular. Então, por exemplo, meu WhatsApp tá registrado no meu celular, mas aí vai lá alguém, pega um outro celular, instala o WhatsApp e coloca meu número. Vai chegar a notificação no meu celular, a pessoa consegue ver e ativar o meu WhatsApp em outro celular. Isso sem falar naquele WhatsApp web, que é só um QR Code. Qualquer um que tenha acesso ao meu celular pode ativar um QR Code em qualquer navegador. E aí todas as minhas mensagens vão vazar para um outro computador que eu nem sei se eu autorizei e tudo. Até tem um jeito dentro dele de você autorizar e desautorizar os navegadores e tudo, mas ninguém se preocupa com isso. A segurança do WhatsApp é tão debilitada que eu te desafio a, depois que acabar esse vídeo, vai lá no Google e coloca como hackear o WhatsApp. Vê quantas maneiras possíveis existem de hackear uma conta de WhatsApp. Sem falar nas mensagens de áudio, né?
essas mensagens de áudio parece que virou mania. E é pra usabilidade do aplicativo é horrível. Às vezes você conversou alguma coisa, você registrou alguma conversa lá e você quer buscar ela, você não vai encontrar, porque tá dentro de um áudio. E aí fica aquela coisa, aquela conversa, áudio aqui, áudio aqui, áudio aqui, áudio aqui, áudio aqui, áudio aqui. E aí você nem sabe mais o que tava conversando, você tem que reescutar todos os áudios pra recapitular a conversa, entendeu? Péssimo isso. Sem falar que é um arquivo maior trafegando na rede, é um arquivo maior que o seu celular vai ter que fazer download, é um arquivo maior que o seu celular vai ter que fazer upload, então acaba gastando até mais internet do seu plano de dados aí do que você precisava realmente. Aí tem as notificações de leitura também, aí o que o WhatsApp agora colocou que quando alguém lê, vai lá, check, check, tem dois checkzinhos. As pessoas começam a cobrar você de responder porque você já leu, você deveria responder. E não, se você me mandou uma mensagem, eu respondo quando eu puder responder. Se você queria um papo mais direto, mais urgente, você me liga, que aí você pergunta e eu te respondo na hora. Mas se você me mandou uma mensagem, eu vou responder quando eu puder responder. Apesar de ter lido e tudo mais, eu vou responder quando eu posso responder. E aí hoje surgiu um outro problema do WhatsApp, que é a integração com outros serviços. Existem outros serviços de mensagens instantâneas, assim, que já estão se integrando e criando bots e integrações com outros aplicativos, que o WhatsApp tá bem lá atrás ainda, entendeu? É um problema que o WhatsApp tá descobrindo agora. Talvez possa vir uma próxima versão com essas integrações, mas hoje não tem essa integração. E pra fechar, ele tá dentro do guarda-chuva do Zuckerberg, né? Tem Facebook, Instagram, WhatsApp. Sempre fico meio com o pé atrás da quantidade de dados que o Facebook tem da gente, o uso que eles fazem e tudo mais. Eu sempre acho que eles estão fazendo um mau uso. Então, quanto menos informação eu puder doar para eles, melhor para minha privacidade. E os aplicativos que eu vou sugerir para vocês são bem legais. Eu desafio vocês a testarem, a utilizarem e até pensarem em largar o WhatsApp, entendeu? Porque você, eu tenho certeza que a maioria das pessoas só usa o WhatsApp porque a maioria das pessoas usam o WhatsApp, entendeu? Elas não pararam para refletir qual é o melhor aplicativo realmente, entendeu? Então vou te dizer alguns aplicativos que são melhor que o WhatsApp. Tem o Google Allo, que é um lançamento recente do Google, que eles estão fazendo um chat, assim, muito parecido com o WhatsApp, só que tem integração com o Google Assistant, tem machine learning lá para automatizar suas conversas, para suas conversas serem mais rápidas e tudo. Tem mensagem de áudio também, você manda vídeo, foto, manda tudo, entendeu? Tem um probleminha aí que ainda não lançaram uma versão desktop, mas eles já prometeram que vai existir uma versão desktop um dia. Outro aí que é, para mim, atualmente é uma das melhores soluções de WhatsApp, de grupos e tudo mais, que é o Telegram. Ele tem integração com o bot, ele tem aplicativo, ele tem desktop, ele tem grupos, ele dá para você criar um grupo onde as pessoas só leem, elas não escrevem, tem vários tipos de grupo bem legal lá, e você consegue integrar o Telegram com qualquer serviço, entendeu? Então, a última opção, que é pra mim a mais segura, e esse aplicativo é o Wicker. Ele até apareceu no Mr. Robot, na série de hackers e tudo. Os hackers se conversam entre eles usando o Wicker. Essa mensagem é realmente encriptada, ela só decripta quando você clica nela. Então, quando eu mando uma mensagem pra outra pessoa, ela sai do meu celular encriptada, vai até o outro, e só quando a pessoa clica que decripta. Então, nem a notificação vê a mensagem, nem a lista dos grupos consegue ler a mensagem e tudo mais. É só quando a pessoa clica. E outra coisa muito legal dele é que tem um tempo de expiração da mensagem. A mensagem se autodestrói. Então, você pode colocar lá em uma hora, em meia hora, em 10 segundos. A pessoa leu e em 10 segundos aquela mensagem se destrói. E ninguém nunca mais vai ter acesso àquela mensagem. Isso sim é realmente seguro, entendeu? Bom, é isso. Então eu te desafio a testar esses aplicativos que eu falei. Largar esses aplicativos bregas, inseguros e que gastam muito mais do seu celular do que você realmente precisa. E eu te desafio também a, quando você for usar um aplicativo, usa, testa e tenha algumas críticas. Pensa por que você tá usando. Não só porque alguém falou que tá usando que você deveria usar esse aplicativo, entendeu? Às vezes tem na App Store muito outras opções melhores e mais seguras e tudo mais, que você nem sabia que existia. Mas o meu papel é aqui falar pra vocês de todas essas opções e desafiar vocês a testarem elas, entendeu? Bom, eu vou ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha aí, deixe seu comentário. Eu sei que eu falei muito mal de alguns aplicativos que muita gente gosta, mas pode deixar, fala suas opiniões reais aí, pode
estou aberto a ouvir o que você acha sobre esses aplicativos e até sobre os palpites que eu dei aqui, entendeu? Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Se você ainda não é assinante desse canal, assine agora. É um botão vermelhinho aqui, assim, nessa região aqui, ó. Se ele não tá vermelho aqui, você já é assinante, você pode ativar as notificações. E é isso aí. Muito obrigado por assistir esse vídeo. E tchau!